pessoal, tudo bom com vocês? Sou eu aqui de novo, Alex, para mais um Dicas do Labirinto. E dessa vez a gente vai falar de um tema bem atual, a gente vai falar um pouquinho sobre representatividade. Antes, porém, da gente começar a falar, tem alguns recadinhos rápidos para vocês. Primeiro, vocês estão vendo aqui essa proveta, essa torre de líquidos, né? Tudo isso aqui, esse monte de líquido colorido. Vai sair no nosso vídeo de quarta-feira, o Labirinto Ciência, que a gente vai explicar como é que a gente monta isso aqui. É uma coisa bem divertida, tá? Outra coisa estranha aqui no cenário é essa garrafa de refrigerante. Refrigerante Cotuba. O que que isso tem a ver com o vosso vídeo? Ele tem a ver até um pouquinho com representatividade, sim, mas muito com um evento em que eu e o pessoal aqui da Legon Fire, né, parte do pessoal da Legon Fire, fomos no final de semana passado. Eu vou falar ele agora porque, como a gente tem alguns vídeos ainda para entrar de robótica, vai demorar um pouco para os vídeos subirem, então eu vou falar algumas coisinhas do que rolou esse torneio. Nessa semana teve o Regional São Paulo, do FLL, que é o maior torneio de robótica disputado no Brasil. Nessa temporada, o pessoal do Legon Fire não foi competir. Não bateu com a nossa agenda, enfim, a competição ser uma sexta-feira atrapalhou bastante, mas no sábado, três membros da equipe conseguiram ir lá ver, prestigiar o pessoal que estava competindo. E foi muito legal. E o que que isso tem a ver com essa garrafa de refrigerante Cotuba, né? Isso aqui foi um presente do pessoal da equipe Starbots Votu. E assim, a gente vai tomar isso aqui, vocês vão ver a gente tomando isso aqui no outro vídeo, no vídeo que a gente vai explicando o que é o Core Values. A gente vai fazer então, na verdade agora, nas próximas semanas de robótica, três vídeos sobre como é que funciona a FLL. O primeiro delas vai ser sobre os valores do torneio, que é o torneio do seu ponto de vista mais ético, mais moral. Tá? E assim, se você quiser participar, quiser disputar, quiser fazer coisas de robótica, entre em contato com a gente tem aqui espaço, né? A gente tem aqui nossas turmas de sábado para quem está afim de começar a entrar nesse mundo de robótica. Até, assim, para quem estiver interessado, né? Vai ser no dia que a gente vai subir o vídeo, mas nesse domingo a gente vai estar disputando uma competição amistosa de sumô lá no SESI Santo André. Tá? SESI? Não, é SESC, eu errei, enfim, mas tudo bem. Então vai estar lá no SESC Santo André, a partir do meio-dia, uma hora, vai ter uma disputa de sumô Lego. Aparece lá, bate um papo com a gente, vai ser muito divertido, vale a pena você assistir, tá ok? Mas vamos falar um pouquinho de representatividade e por que a escolha desse tema. Bom, acho que todo mundo que está acompanhando as notícias tem visto que Pantera Negra é o maior sucesso do cinema no momento, quebrando todos os recordes possíveis e imagináveis, alguns totalmente inesperados. E isso tem gerado muita discussão. Por que discussão? Pessoas falam, ah, um filme com herói negro e... Aí as pessoas entram numa de falar, tá, mas e daí que o herói é negro? E por que tem outros heróis negros e não tem? Por que que as pessoas estão falando tanto disso? Bom, é preciso entender que, principalmente quando você é criança, você busca modelos. Todo mundo busca modelos. Pessoas com as quais você se inspira, você busca exemplos positivos. E até você começa a acreditar que você pode chegar naquele lugar, naquele onde aquele personagem real ou fictício chegou. E se a gente for imaginar, no caso do cinema, raros são os exemplos de grandes personagens negros ou de negros que têm papéis relevantes. Assim como raros são os exemplos de personagens femininos com papéis relevantes, com bons exemplos. E, se a gente for tratar de sexualidade, personagens homossexuais também, isso em todas as mídias. A gente vai entrar nessa conversa um pouco falando de história em quadrinhos. Se a gente for ver qual personagem negro mais antigo, né, é o próprio Pantera Negra, lá nos anos 60. Antes disso, não tinham super-heróis negros. Se apareciam negros nas revistas em quadrinhos, eles eram vilões. Então, com quem que aquele garoto negro, pensando até nos Estados Unidos, que lá que surgiu as histórias, né? Com quem que aquele garoto negro ia se identificar? Ele não parecia com Robin, não parecia com Buck, não parecia com nenhum personagem, né? Então com quem ele ia se identificar? E aí, por sorte, quando surgiu o Pantera Negra, surgiu justamente um personagem negro
que é rei de uma nação avançada. Uma ideia completamente diferente do que se prega, inclusive hoje, né? Do que é o negro e do que é a África, principalmente. A África é vista como um lugar de baixo desenvolvimento. Então, assim, será que aquele garoto negro, africano, quando foi ao cinema assistir Pantera Negra, ele não falou assim, nossa, meu país pode ser tão avançado quanto é Wakanda? Assim como, será que muitas meninas que passam por diversos problemas de preconceito, subemprego, machismo, não vibraram, não saíram do cinema quando viram Mulher Maravilha, falaram assim, nossa, eu posso ser tão poderosa, e no caso não estou falando do poder físico, ou do superpoder, mas ser tão importante quanto é a Mulher Maravilha, eu não posso ser tão relevante quanto é a Mulher Maravilha na Liga da Justiça? Aliás, é engraçado até dizer, porque apesar de ser um dos personagens mais fortes da DC Comics, faz parte da trindade sagrada da DC Comics, a Mulher Maravilha, né, junto com o Super-Homem e o Batman, formam a trindade. Mas no começo, ela era secretária da Liga. É engraçado você imaginar que uma das personagens mais poderosas tinha como fraqueza se segura por um homem. Ela perdia seus poderes. Quer dizer, uma visão altamente machista, e isso tinha a ver com o momento em que se vivia na época. Assim como não existiam personagens negros, eles começaram a surgir nos anos 60 com movimentos que acabaram fazendo com que essa parcela da população fosse representada. Assim como também hoje a gente encontra personagens homossexuais. Mas assim, é porque só hoje, depois de muita luta, muita discussão, é que se permite que esse tipo de informação seja divulgado, seja passado. Então esses personagens realmente só pode existir hoje. Há 40, 50 anos eles não teriam espaço, não teriam mídia, não teriam divulgação. E aí, justamente nessa época, em quem essas pessoas se espelhariam? Se a gente pegar aqui no Brasil as novelas, raramente você vê, hoje até você encontra uma outra novela no Brasil em que você encontra negros em papéis diferentes de empregados domésticos ou de subalternos. Mas isso era pouco comum. Mesmo em Hollywood, no cinema, demorou muito para os diretores negros conseguirem fazer seus filmes. Assim, você tem alguma coisa ali, você teve o primeiro Oscar, né, de uma atriz negra, lá e o Vento Levou, 1940, mas depois você só vai ter um negro papel relevante, Sidney Poitier. Isso em 60, lá nos anos 60. Né? E então, por quê? Porque eles não são capazes de fazer, negros não são capazes de fazer cinema? Não é isso. Simplesmente não tinha como chegar a essa indústria. Quem tinha dinheiro fechava dentro do seu grupo ali, e as pessoas não tinham exemplo, não sabiam muitas vezes nem que elas poderiam chegar àquilo. E isso tem muito a ver com uma coisa que eu vi assim, nesses vários anos que eu disputo torneios de robótica. Eu olho para cada uma daquelas crianças e eu vejo elas procurando exemplos nos técnicos. E aí você tem técnicos de todos os tipos. Enfim, são modelos. Eles procuram se espelhar em algo, se espelhar em alguém. Será que a gente está oferecendo uma riqueza suficiente de grandes modelos para os nossos jovens? Será que a gente está dizendo para essa galera que está crescendo que eles realmente, se eles quiserem, eles podem fazer o que eles sonham? Assim, é por isso que Pantera Negra é importante. Lá você tem diversos personagens extremamente poderosos, não no sentido de superpoder, mas no sentido de serem atuantes na sociedade onde eles estão. Wakanda é uma nação altamente evoluída. Um rei negro. Todos os personagens negros altamente inteligentes, sem jogar fora a cultura negra, a cultura africana. Você não precisa seguir o que uma outra cultura faz para chegar no mesmo grau de evolução. Você pode sim usar aquilo que é seu, que é sua origem, e a partir dali crescer.
Isso é que torna o filme tão importante. Você tem ali as guerreiras, né, as Dora Milaje, extremamente lindas, extremamente poderosas, extremamente inteligentes, com todo aquele visual altamente africano, e não devem em nada, não deveriam em nada para nenhuma soldada americana, soldado caucasiana, que aparecesse na história. Isso é que é legal. Imagine quantas crianças vão poder lembrar desse filme e falar assim, nossa, eu posso chegar naquele lugar. Ou quando você vê, assim, personagens homossexuais aparecendo nas histórias em quadrinhos, imagine um jovem que fala, nossa, eu não preciso me matar, isso não é tão anormal quanto falo. Mulheres, quando encontram essas heroínas nas histórias, nos filmes, enfim, elas falam assim, nossa, eu não preciso ser espancada pelo meu marido, eu não preciso sofrer por isso. É exatamente para isso que existe a representatividade. Até porque, assim, gente, o mundo não é unicolor. Ele tem várias cores, ele tem várias opções, ele apresenta de tudo. E a gente não reproduz fielmente aquilo que está acontecendo quase nunca. Se você olhar uma novela da Rede Globo, da Record, enfim, uma novela na televisão brasileira, você tem a impressão de que só existem pessoas grandes morando na Zona Sul do Rio, pessoas brancas morando na Zona Sul do Rio. Você tem a impressão que só as pessoas brancas trabalham, que todas as pessoas morenas, mulatas, negras, moram nos morros, moram na periferia. E assim, não sei se vocês sabem, mas o maior escritor da língua brasileira, Machado de Assis, mulato. O inventor da poli, o cara que inaugurou a poli, criou o conceito da escola politécnica, sim, maior escola de engenharia do Brasil, faz parte da USP lá, da escola politécnica, negro. Ninguém fala isso. As pessoas escondem como se essas pessoas nunca tivessem existido. E será que elas não poderiam ser modelos para outras pessoas? Eu hoje vou deixar essa pergunta para você. A gente vai tocar esse tema de representatividade nos próximos vídeos. Até porque a gente está no mês de março, né? Dia 8 é o Dia da Mulher. E no nosso vídeo do dia 10 a gente vai falar alguma coisa sobre isso, sobre grandes representantes brasileiras dentro do universo feminino, tá? Mas hoje eu deixo a pergunta, você se sente representado? Quais são os seus ídolos? Você se encontra quando você liga a televisão, quando você vai ao cinema, quando você lê um livro? Sim ou não? Manda pra gente sua opinião, tá ok? Espero que você tenha gostado do vídeo e aguardo você no nosso próximo. Assina o canal, muito obrigado e até mais. Valeu!